Aru ke malah lama suatu lah dia. Da parte da PNTL, inicialmente foi marcada para 48 horas, mas achou-se difícil, portanto, em 48 horas, eles entregarem todo o seu equipamento militar. Daí, o senhor ministro do Interior pediu para que se desse, portanto, até uma semana, o prazo máximo, para os agentes da polícia entregarem as suas armas. Manifestações, liberdade dos cidadãos, portanto, de apresentarem as suas opiniões, mas se exigirem, portanto, a demissão do primeiro-ministro, esta só pode ser feita, portanto, nos termos da Constituição e das leis vigentes em Timor-Leste.